Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Começando o dia aqui muito bem, com uma mesa de café da manhã preparada, né? Hoje é o dia da nossa live de 110 anos das Igrejas Assembleia de Deus no Brasil, clássicos e louvores da harpa cristã. E nós estamos começando o dia com essa mesa abençoada, né? Para começarmos a compor o dia, iniciarmos o dia, né? Bem alimentados e bem satisfeitos, né? Eu estou aqui, ó, com os docinhos da Débora Marçal. Para quem não conhece, vale a pena ir lá no Instagram conhecer. Deixa eu ver se a câmera foca aqui. Se a câmera foca. Aqui, ó. Isso aqui são pãezinhos de mel, tá? Muito bom, preparado aqui a produção alimentar. Nós temos aqui, ó, o cone recheado de ninho. E olha só, gente, esse bolo vulcão maravilhoso. Quem preparou também foi a Débora, da Débora Marçal, confeitaria. Pãozinho de sal. Um suco natural, maçã, frutinha aqui, é excelente para garganta, ali tem um bolinho de pote, um biscoitinho de água e sal, melão que é ótimo para saúde. Gente, toda mesa mineira não pode faltar um pãozinho de queijo, eu amo, gente. Então, pessoal, então nós vamos começar o dia assim, tomando um cafezinho da manhã. Depois vou mostrar pra vocês a sequência dos preparativos. Bora lá? Bom, gente, aqui está o nosso recebido da Alfa Noivas, que é o nosso figurino preparado para noite da live, né? Olha só que maravilha. No caso, para noite de hoje, né? Vocês já devem ter visto aí, né? Antecipadamente a live. Mas eu quero deixar um pouquinho mais de suspense, porque nem todo mundo acompanha tudo. Então, aqui já, a gente já recebeu o nosso look, né? E que tá aqui dentro, desse protetor aqui. Pra quem não conhece a Alfa Noivas, Noivas e Decorações, vale a pena você ir lá no Instagram, @alfanoivas, e visitar o Instagram, tem muita coisa boa lá. Pessoal, olha o outro recebido que a gente teve da GF Tiaras. Vou mostrar pra vocês. Que lindo, olha. Tudo pra daqui a pouco. Olha o que, que Jesus faz, olha. Jesus é lindo, né, gente? Ainda tem bilhetinho da nossa irmã aqui ainda, olha. Irmã, que Deus abençoe cada dia mais e mais. Espero que... Eu gosto dos modelos e que fique mais linda e abençoada. Beijos, GF Tiaras. Se você não conhece GF Tiaras, corre lá no Instagram para você conhecer essas lindezas que a irmã Glória faz. Bora lá! Oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Bom, eu agora já vou para a segunda parte do processo. Já tô aqui com o cabelinho arrumado, ó. Fiz hoje um tupete, Max Tupete. E olha onde eu tô, gente. Eu tô no Instituto de Estética e Micropigmentação, Kel Moreira. A Kel é especialista em designer de sobrancelha, micropigmentação
estética facial, limpeza de pele, tá? E massagem também. Aí eu vim pra cá pra ela poder me ajudar aqui um pouquinho com as olheiras e me ajudar aqui na maquiagem, gente. Eu vou pedir ela para dar uma olhada aqui nessa sobrancelha que eu mesma andei mexendo. E é isso aí. Eu vim cá conhecer o estúdio da Raquel. Estou prontinha. A Raquel caprichou. Olha para vocês verem que pele. Olha a pele, gente. Olha. Ficou muito boa a pele. O olhão. Tô me sentindo modelo hoje. Aí, gente, ó, a Raquel escondendo talento de maquiagem, ó. Gente, apaixonada, cuidar dessa maravilhosa aqui. Olha aqui, gente. Olha pra você ver. Pois é, gente, se você quiser conhecer o cantinho da Raquel, não esqueça de passar aí no Instagram, viu? Visitar o Instagram dela, se inscrever aí no Instagram e acompanhar as postagens dela e também vir conhecer o espaço, tá? Vocês estão intimados. O pessoal que me segue está intimado a vir visitar. Pessoal da Alfa Noivas, vale a pena vocês conhecer a Nalva, viu? Para as noivinhas aí que quiserem fazer sobrancelha, micropigmentação, é isso mesmo? Isso mesmo. Ela trabalha com as técnicas mais modernas, limpeza de pele, massagem. Procura a Kel, viu, gente? Vem pra cá. Tchauzinho.